E é que é pessoal sejam bem-vindos aqui a mais um episódio, ou neste caso o primeiro episódio da segunda temporada de FIFA 15, modo treinador desta vez com o Manchester United. Exatamente pessoal e desta vez eu trouxe então uh, o Manchester United porque bem vamos lá ter aqui uma conversa muito rápida. Uh, esta segunda temporada pessoal eu preferi trazer o Manchester United por duas razões é o seguinte. Eu já estava a perder a pica de jogar com o Boa Vista, se querem que eu seja sincero, estava a perder bastante a pica. Eu na altura que estou a gravar este primeiro episódio da segunda temporada, a primeira, a primeira temporada ainda está a decorrer no YouTube, ainda está a decorrer no canal. E posso dizer que estou um bocadinho desanimado com o save do Boa Vista. Posso dizer isso, posso dizer que realmente estou um bocadinho desanimado. E o feedback também não tem sido muito bom. Então, eu também não queria pôr de parte a série de FIFA, porque eu sei que a pessoa gosta de FIFA. Então vou dar mais uma oportunidade à série de FIFA no canal uh, Então, neste caso, uh, só para ir um bocadinho falar para ver se está tudo bem a gravar, deixa-me cá ver Ok, está tudo bem uh, Já muita não usava o gato Bem, eu neste caso já não gravava FIFA há coisa de um mês na boa pessoal Eu gravei a primeira temporada com bastante avanço Já íamos no sexto episódio no YouTube já tinha gravado a primeira temporada toda um, Posso dizer o seguinte Eu já estava a perder a pica também mas também não queria acabar com, com a série Não queria nada acabar com a série Porquê? Porque um, posso dizer que um, uh, eu, eu sei que há bastante gente aí que gosta de FIFA e eu também não quero acabar assim. Então vou dar mais uma oportunidade ao FIFA. Exatamente, vou dar mais uma oportunidade ao FIFA. Uh, muito provavelmente a última, não sei. Se esta temporada correr bem, eu irei continuar. Se não correr bem, logo se vê. Mas é, vai ser mais complicado. Uh, e desta vez aqui com o United, vamos lá ver como é que corre, não é? Bem, o que eu posso dizer? meu um objetivo que o United deve é optar a pôr o Manchester United onde ele merece, que é na Champions League. Uh, para isso há bastante trabalho, pessoal. Eu não vou mostrar nenhum jogo da pré-temporada. Eu vou simular os jogos. Nem eu vou jogar em off-camera. Nem sequer eu vou jogar em off-camera. Uh, eu vou simular os jogos. Uh, eu posso dizer que... Eu aqui vou mudar a minha tática. Eu, por norma, gosto do 4-3-3. Mas, neste caso, no United vou usar o 4-4-2. Eu sempre gostei do 4-4-2 no Manchester United. Uh, a cena, a cena é que eu estou a ver ali depois o Dimar e isso de muito para trás mas não faz mal que eu tento trocar isso eu quero uh, não assim quero um 4-4-2 mas com o Kerry que é o Van Persie um ao lado do outro é assim que eu quero vai ter de ser assim, temos de ir editar não é? já, yeah, temos de ir editar e depois dar ali as instruções aos jogadores, não é? então vamos por aqui o van persie não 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 quero não quero ofensivo quer uh, médio centro exatamente vamos por assim não defensivo não não um bocadinho acima tá então, mas eu quero eu quero trocar tem que pôr assim é tem trocar tem que ser bruto é agora um bocadinho mais abaixo vá aqui Médio centro, ok. Isto uh, está com um médio centro diferente. Deixa-me só encostar o Van Persie aqui, que eu gosto de ser perfeccionista. Ok. Uh, pronto, mais um bocadinho ao para para o centro, a senha. Pronto, já está. Uh, e aqui vou dar as instruções estes dois, que vai ser depois o Di Maria e outro jogador, que vai ser, não vai ser apoio defensivo, coisa em cima nenhuma. Vai ser. Uh, uh, apoio defensivo. Fez a mista, ficar na frente, largura variada, ficar na aula, apoio misto, apoio curto, aparecer nas costas nas costas. Depois cruzamentos na linha da área de cruzamento. Ok, pronto, assim. Agora vamos dar as instruções a este gajo. Vai ser a mesma coisa. Ficar na frente. Espera aí ficar na frente. Ficar na frente. Ficar na aula. Aparecer nas costas e na linha de cruzamento. Pronto. Isto vai ser o que vai ficar por agora. Uh, vamos guardar. Pode ser aqui neste. Yep, pode ser aqui. E agora. Uh, vamos então ver primeiro, Neste episódio, neste primeiro episódio da segunda temporada, sem tentar perder muito mais tempo. Vamos ver que tipo de reforços é que nós precisamos, pessoal. Para isso eu preciso de montar a primeira equipa. Exatamente. Por isso. Eu vou pôr o Di Maria aqui neste lugar. Exatamente. Uh, e aqui, a médio direito, o que é que eu tenho para médio direito no United? Realmente, o Manchester United é a minha equipe inglesa, posso dizer que sim. Só que eu estou um bocadinho desatualizado, mas eu acho que é o Fellaini mesmo, acho que eu, o a pessoa correto. pá este gajo de 9 anos uh, vale bastante. Vale bastante, pá. Médio direito pode jogar médio direito. Hum, se calhar até posto no gajo, não sei, ainda não sei. Ainda não sei de nada. O mata. Pode jogar também médio direito. Por agora ficou mata, claramente. Sem sombra de dúvidas. O Van Persie é que, é que eu não sei. Não, não posso apostar aqui não. Ele é mesmo ponta de lança. Mas eu não quero o Van Persie de início. Apesar de ele ser um grande jogador. Não quero o Van Persie de início. Uh, este gajo pode jogar. O Fellaini. Eu gosto do Fellaini por acaso. Uh, ups. Não era isto que eu queria fazer. Fellaini aqui. E aqui há a defesa. Quem é que eu tirei sem querer? Foi o Jones, provavelmente. Eu não sei. Eu, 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 eu admito que já não conheço tão bem a equipa do United como conhecia antes. Mas provavelmente um era este o Jones. E mesmo que não seja, eu vou apostar neste gajo porque ele é novo e vale tanto como o Rojo. Uh, o Evans, 26 anos. Também posso fazer outra coisa. Mas eu curto o Look Show. Ainda é boeda novo, meu. Eu curto o Look Show mesmo. Não, não vou trocar. Vou é tirar este gajo daqui. Vou pôr o. Peraí, eu posso apostar no Blinds. Yeah, prefiro o blind, meu, caga lá nisso. Blind for the win. Blind for the win, meu. <laughs> um, e vou pôr aqui o Van Persie pelo por este Wilson. Vou tentar vender o Anderson, quando o Anderson chupa-nos ordenado e não vai ser assinado de especial, vai-nos um dinheirinho extra. Agora, assim olhando para o plantel, o que, é, o que é que eu precisava? Bem, eu acho que precisava assim de um médio centro de categoria mesmo internacional. Um defesa esquerda, apesar do Shaw uh, vir a prometer muito, eu quero mesmo um defesa esquerdo forte, não é? Um, quero também um defesa central, pelo menos um, muito forte. E para isso eu preciso ir ao mercado. Exato. O ataque eu não vou mudar. As aulas também não, que eu tenho opções no banco. Quero um médio centro bastante forte. E quero uh, um defesa esquerdo e um defesa central fortíssimos. Por isso... Vamos ao mercado, não é pessoal? Vamos aqui ao mercado. Vamos ver o que é que há aqui para fazer. Uh, <laughs> e vamos lá ver então... Um, vamos lá ver então... Antes disso, também tenho que vender jogadores, exato. Eu quero vender jogadores. Antes disso, quero pôr aqui pelo menos o Anderson à venda. Porque eu sei que o Anderson não vai assim valer nada. Olha o Hernandes ainda está aqui. Eu fiz... Ah, empréstimo. Está emprestado. Ok. Um, pois é que eu fiz o... Uh, pá, está emprestado ao clube o Falcão o Falcão vai ser pena o Falcão, eu não vou conseguir comprar o Falcão. Um, eu vou... Ah, o que é que eu ia dizer? Faco, já me esqueci. Caga, caga, caga. Se eu me esquecer, era porque não era assim tão importante, não é pessoal? Por isso, antes de tudo, vamos então, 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 então. Olha. Este Yang pode ser vendido. Eu vou já dizer porquê. Uh, Para aqui adicionar a lista. Vou vender o Yang porque já tem 28 anos. Pronto, em primeiro lugar. Também vou vender o Fletcher. Já está com uma certa idade. Eu vou tentar, também tentar fazer aqui umas renovações na equipa. Olha, este gajo tem 30 anos e vale um bom dinheiro. E vale um bom dinheiro. Eu posso ir buscar um guarda-redes, mais ou menos este para si, mais novo. Por isso, vamos adicionar a lista também. Agora, agora, agora. para Lingard, Thorpe, Kine, Rafael. Este Rafael é bom jogador. Uh, Amo Anderson. Olha, o Anderson também vai à vida. Desculpa lá, Anderson, mas não faço parte dos meus planos. Fletcher também já está. Eu disse Young. era E aí, o Yang yeah, yeah, está aqui. Ok. Uh, pronto, por agora são só estes. Com sorte, ainda dá para fazer uma boa guita. Ainda dá para fazer uma boa guita com esses gajos. Uh, agora, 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 agora. Vamos fazer contratações. Exatamente. Contratações que é a parte toda a gente mais gosta daqui, né, pessoal? Por isso, vamos pesquisar jogadores. E quem é que acham que nós vamos contratar em primeiro lugar? Acham que têm alguma opinião? Não sei. Um, não sei se vocês têm aqui alguma opinião de quem é que eu vou contratar. É português, pessoal. É português. Uh, mas não joga em Portugal. Foi por isso que eu passei ali o. Não, não. É assim, é assim. É por isso que eu passei ali o. Coisa. O... A bandeira de Portugal. Pronto, já cheguei ao Mónica. Acho que vocês já estão aqui. A ver... Ok, volta a carregar no start. Sorry, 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 sorry. É aqui assim, pronto, triângulo. Bem, quem é que acham que vai ser? O que é que acham que vai ser? Assim de repente, português, não, não é o Bernardo Silva, quem sabe um dia, é o João Motinho, exatamente pessoal. Eu sei que este gajo já valeu bastante uh, no United. Eu estava a precisar, como estava a dizer, olha, 83, estava a precisar mesmo de um jogador assim. Por isso vamos abordar para comprar, mas vamos tentar uh, não dar o que eles querem. Uh, assinou recentemente o contrato com o clube, ou talvez valha de 16 milhões. Primeira proposta de 16 milhões, ah, depois 1 milhão e 600, fac, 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 eles assim vão... Aí é que eles recusam mesmo. Vamos lá outra vez. Oh, ok, agora não Oh, demo, enganei-me já. não me enganei -me logo na primeira. Mas pronto, whatever. Como sabe, eu vou, vou vender o Yang. Eu vou vender o Yang por isso. Isto é mesmo em Portugal que eu vou. Já vou mesmo aqui a Portugal. E vou aqui a Portugal e comprar aqui um jogador ao Sporting. Uh, visto que eu também podia trazer o Nani, mas não, vou deixar o Nani no Sporting. Vou tentar manter aqui mais ou menos a vida real, não é? Uh, e vou trazer, eu vou trazer o André Carrilho. Porque este gajo vai rebentar um dia. E ainda pode vir baratucho. Que eu sei que sim, pode vir baratucho. Por isso vamos abordar para comprar. E o carrilho acredito que por 5 milhões possa vir. Eu acredito que ele por 5 milhões aceitem. Vá, vou ser sério. 6, vá, 6. Só para ter a certeza. 6 milhões a ver se o carrilho vem para o United. Vamos lá ver se vem ou não. Bem. Continuando, continuando por aqui. Eu podia comprar muito bem o Cédric Soares. O Cédric Soares promete só que era desnecessário por agora. O que é que eu posso comprar? Eu preciso de um defesa esquerdo. O Jonathan... É um bom jogador, só que eu quero um defesa esquerdo para encostar o look-show, eu preciso mesmo de encostar o look-show. Hum, defesa esquerdo, esquerdo, esquerdo... Assim de repente, por acaso, não sei, mas eu posso pesquisar, mesmo por posições, e, e ver que jogadores de topo é que nos desaparecem, não é? Vamos então por aqui, defesa esquerdo... Não, vamos por qualquer, porque eu também preciso de um defesa central. Uh, um dever central também de alto nível, voltei -me a me enganar, dem, sun, dem, dem, dem <laughs> foda-se, tosse uh, vamos pôr assim e vamos lá ver que jogadores é que nos aparecem bora lá, estás tanto tempo para pesquisar, pronto, já, já encontrou alguma coisa bem, vamos lá ver aqui que os jogadores é que nos aparecem eh, jogadores de caca também, não queria aqui jogadores de caca queria jogadores fortes, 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 muito fortes este, este gajo não diz nada ok, ok se calhar também não necessito de encostar nenhum deles, mas eu... Hum, não sei. Eu gostava de ter assim um jogador de alto nível. Gostava de ter assim um jogador de alto nível na defesa. Então, eu precisava de um defesa esquerdo, mesmo ali para o show. Apesar do Lux ser um grande jogador. O Luxor eu sei que é um grande jogador. Só que eu não sei até que ponto uh, vai dar. Porque eu queria mesmo um jogador assim de alto nível. Pera, os meus centrais que calhar não mexo. Defesa esquerda, defesa esquerda de alto nível hoje em dia. Temos o Coentrão, mas o Coentrão já tem uma certa idade, também não vale a pena. O Marcelo se calhar ainda vale. Vamos tentar o Marcelo, vamos tentar mesmo contratar o Marcelo do Real Madrid. Ya, yeah, bora lá, bora lá tentar contratar o Marcelo do Real Madrid. E ver então se eles aceitam uma proposta nossa. O Marcelo, o Marcelo era, era bom, era bom o Marcelo. Por acaso era bastante bom o Marcelo vir. Real Madrid deve estar aqui para os últimos, suponho eu. Exatamente, Real Madrid aqui. Vamos lá ver que jogadores aparecem aqui. Ah, pá, estou sempre a enganar, Den Sempre a enganar aqui, Não pode ser assim. Estou sempre a carrar -se Só para verem a quanto tempo é que eu não jogo FIFA. Uh, ok. Ok, ok. Vamos descontrair. Ah, afinal o Coentrão não é assim tão velho como estava a pensar. Pensava que o Coentrão já tinha para aí 28. Se calhar até contrato o Coentrão. Se calhar até vai mesmo o Coentrão. Não sei. Que aparentemente parece que o Marcelo é melhor. 82. Mas vale 16 milhões. 8 milhões 79. Uh, 79. Para isso também contratava. Não, não, não. Pode, pode vir o Coentrão. Pode vir o Coentrão. Já, yeah, pode vir o Coentrão. Vamos, vamos abordar para comprar. Coentrão. Ah, mas ele é direito. Eu preciso de esquerdo. Ai, que isso Eu estava a dizer Coentrão. Porque... Não, mas ele é esquerdo. Já, yeah, porque é que ele estava ó oh, tá real. Agora está-me a atrapalhar a todos. Eu sabia que o Coentrão era esquerdo. Agora vi ali DD em algum sítio. Não sei onde. Ok, pronto. Coentrão pode vir. 12 milhões... Parece-me bem, 12 milhões. Sinceramente, parece-me bem 12 milhões. Voltei a pôr 1 milhão e tal. Vamos pôr a então, assim, tal e qual como eles querem. 12 milhões e 200. Pronto. Eu acredito... Bah, este valor é justo. Na minha opinião, este valor é justo. Vamos também só ver... Que eu acho que vou ter de mudar aqui a pesquisa, provavelmente. Quanto é que vale o PEP? 10 milhões? Não me importava ter o PEP, se querem que seja sincero convosco. Vamos abordar para comprar. E ver quanto é que eles pedem pelo PEP. Quanto é que eles pedirão pelo PEP? 12 milhões e 100. Vamos tentar oferecer 10 milhões. Só 10, só 10, só 10. Vamos tentar oferecer 10 milhões pelo PEP. E vamos ver quanto é que eles querem pelo Ronaldo. Porque não? Porque não tentar o Ronaldo de regresso ao United? Porque não, não é, pessoal? Ronaldo e Dimariam em cada lado, outra vez, como no, nos tempos do, do Real Madrid. Hey, Ronaldo e Di Maria ia dar mesmo, mesmo ali no United. Oh my god, oh my god, oh mano. Vamos aqui ver. Garrett Bale é que valeram uns quantos? Mas ok, não quero o Bale, eu quero mesmo o, o CR7. Já tem 29 anos, né? Só a ficar 78 milhões, ok. Vamos, quem sabe, um dia mais tarde, né, Ronaldo? Mas vamos chegar a ver quanto é que vale o Bale. 39 milhões, ok, o Bale. Com sorte ainda conseguimos atacar neste mercado de transferências. Com isto tudo, já vamos em 16 minutos de episódio e vamos então passar aqui uns dias a ver se, entretanto, também conseguimos vender alguém. Que uh, também era bastante importante vender aqui alguém. Ali o Viditos foi vendido. Não tive, nada, não tive nada a ver com isso. Ele foi automaticamente vendido quando o modo carreira começou. Resposta recusada do Sporting. Real Madrid recusou o PEP. Quanto é que eles deverão crer pelo PEP? Uh enviar nova proposta não, não vamos desistir do PEP o PEP pode ser um grande reforço vamos então oferecer 13 milhões 13 milhões pelo PEP vamos vamos tá vamos ter fé que eles aceitem e também quero o carrilho o carrilho eu preciso mesmo do carrilho o carrilho sei que vai prometer vamos então oferecer 10 milhões também pelo carrilho vá também mais do que 10 não suportem. desculpem lá mas mais do que 10 não pode ser agora Vamos então voltar atrás. Penso que não tenho aqui mais nada para ler, pelo menos de repente não apareceu. Assim de cenas de transferências. Chelsea espera contratar a Rooney. Não, não. Rooney não o levam. Chris Smarling, ok. Quanto é que querem para o Smarling. 24 anos, 76. Ofereceram-nos uh, 6 milhões. Ok. Defesa centro. Não está nos meus planos. Mas 6 milhões eu acho que ainda consigo puxar mais um bocadinho. Consigo puxar 8, se calhar. Vamos tentar puxar 8 milhões. Apesar de valer 4 milhões e 900, ou já deram uma proposta generosa, vamos tentar puxar 8 milhões. Real Madrid, proposta aceita pelo Fábio Coentrão. Ok. Aceitaram a proposta do Fábio Coentrão? O que é que ele quer? 110 mil, ok. Vamos tentar assim, assim. Titular-chave. E mais aqui um milharzinho, só para ele aceitar os 5 anos de contrato. E vamos lá, que eu gosto sempre de fazer os 5 anos de contrato. E vamos lá aqui oferecer pelo Fábio Coentrão. Mona, claro que recusou a proposta do João Motinho, não é? Claramente. Enviar nova proposta. Uh, e eles querem 21 milhões. Epá, 21 milhões também não, né? Eu tinha dito... Vou 16 milhões. Uh, 21 milhões também é muito pelo João Moutinho. Muito pelo João Motinho. Quer dizer, na vida real não é muito, Eu vale isso. Só que aqui no FIFA é muito. É isso que eu quero dizer. Olha, ele foi enviado, o objetivo está sensacional. Okay, o Carro o Pep e o Fábio Quatrão virem agora, já era bom. Vender aquele gajo também era bom. Vender o Anderson aqui ainda era perfeito. Olha ah, lá, aceitem, aceitem, aceitem. Ok, vou aceitar os 6 milhões porque, como podem ver ali, ele vale 4 milhões e 900. E realmente agora este dinheiro vai-me fazer falta. E vamos então aceitar os 6 milhões. Também para ficar com mais dinheiro para ordenados. Porque eu, os jogadores que eu quero vão chupar muito ordenado. Por isso, vamos aceitar então este gajo. Ganhamos mais uns milhões extra. E até lá pode ser que vendemos o Anderson também. Vamos esperar que sim. Uh, Wayne Rooney. <laughs> Ui, uh, 47 milhões. É tentador. Aliás, ele tem 28 anos, não é, pessoal? 47 milhões não. Peço desculpa, mas 47 milhões não. Vão ter de dar 80. Pode ser que o Chelsea faça uma proposta de 65 milhões e já me faça pensar duas vezes. Pode ser que me faça pensar duas vezes. Proposta aceita pelo PEP. Ok. Contrato é qualquer. Ok. O PEP vai oferecer 3 anos de contrato. É para oferecer 3 porque já está velho, não é? E vamos aqui titular-chave. Pronto. Ah, eu acredito que ele aceite os 3 anos de contrato. Ah, vamos ser honestos, Pep. vamos ser honestos, eu acredito que sim. Resposta aceito o carrilho. 10 milhões de euros, ok. Salário oferecido, eu quero. 90 mil por 4 anos, então vou estar 90 mil por 5 anos. Pronto é importante, jogador de rotação. Vou tentar ser honesto com ele. Vou tentar ser honesto com ele. O jogador de rotação também não vai chegar aqui a jogar de início, não é? Uh, mas vais andar a jogar aos poucos, isso faz. O Carrilho é um jogador que vai rebentar aqui no FIFA. Isso, isso garanto, isso garanto. Só for usado da maneira correta. Vamos lá ver se chega algum hoje. Wayne Rooney, quanto é que vocês deram? 53 milhões. Ok, 53 milhões também não. Mas vou, em vez de pedir 70, 80, vou-vos pedir 70 agora. Se eles chegarem aos 65 milhões, eu provavelmente vendo só pelo simples facto, só pelo simples facto de... Uh de o Rooney já estar a ficar com uma certa idade, né? ele já está com 28 anos pessoal, está com 28 anos e isso é um bocadinho pronto, 28 anos já vale ainda mesmo assim oferecendo esses milhões todos ok Fábio Quadrão, posta aceite e vem o Fábio Quadrão para o Manchester United Primeiro reforço aqui do United pessoal nesta segunda temporada do modo carreira aqui com proposta inaceitável definimos um valor de 24 milhões e 500 ok ah, 24 milhões, bom, 500. vamos tentar negociar então, vamos tentar oferecer 20 milhões Vamos tentar oferecer 20 milhões e 600 Pode ser que eles aceitem, apesar de eu saber que por agora não tenho esse dinheiro, mas eu depois posso adiar a proposta Nova contratação chega, Fábio contrário, nós já vamos em 21 minutos de episódio praticamente Por isso vamos tentar avançar aqui mais uns dias E seleção Nacional, ok, proposta de transferência Por Roamata, ok Roamata não, não quer vender, o Rua não está mesmo nas ideias de vender Vocês vão ter que dar tipo boeda milhões para comprarem o Rua e se esquece, o Ramata eu não quero mesmo vender. Isso não vale a pena. Só se me derem bué da guita que eu vendo o Ramata. Proposta hum, de transferência. Ah! Oh! O Real Madrid vai vai dar 70 milhões e meio de euros pelo Wayne Rooney. Uou! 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 uou. OK. Vamos perder o Wayne Rooney, mas ganhamos 70 milhões de euros, pessoal. <laughs> nem tudo é mau, nem tudo é mau. Temos temos soluções para o Rooney, por isso não estou assim muito preocupado. Aceito, ok veio o pep e vamos ter de comprar mais um jogador ao mercado apesar de de termos opções para o Wayne Rooney eu quero comprar um jogador porque o falcão só vai por empréstimo e o falcão eu não vou comprar porque já tem 28 anos eu quero comprar um jogador que possa vir a ter uma grande projeção não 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 37 milhões esquece lá isso ao oh mano esquece lá isso 37 milhões esquece lá isso oh. 65 milhões e pronto não deixo mais que isto, 65 milhões se quiser porque eu sei que se calhar ele não vale 65 milhões pessoal, eu sei, também sou, também sou honesto mas o problema é que eu não tenho isto para fechar contrato com ele pois não, vou ter que adiar vou ter que adiar vamos adiar um bocadinho uh, inaceitável, 24 milhões e tal, também não tenho esse dinheiro agora mas eu vou ter, vou ter, vou ter por isso vamos fazer a proposta do João Motinho ok, isto está a ficar aqui intenso 4 e 500. Ah, damn, damn, damn. Não posso fazer a proposta agora mesmo que eu não aceito. Ok, ok, ok. No worries, no worries, no worries. Vamos avançar mais uns dias. Um, e vamos lá ver uh, se o Rooney vai. Ok, o Rooney parece já ter sido vendido. Jogador vendido. Já temos o dinheiro então para oferecer para o João Motinho e o ordenado do Carrilho. Uh, proposta de transferência. Phil Jones, ok. Phil Jones pode ir. 11 milhões para o Phil Jones. Nice, nice. Pera, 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 o Phil Jones eu não pus a venda. Oh, oh, não, não, o Phil Jones não. 40 milhões se quiseres. 40 milhões se quiseres eu vendo o Phil Jones. Não, não, o Phil Jones faz parte dos meus planos. O Phil Jones faz parte dos meus planos. Posto de transferência, o Ramata, vale assim tanto, ok. No o Wayne já foi, por isso. O Nruny já foi, então já podemos oferecer aqui o carrilho, aceitar a proposta. E já podemos dar aquela proposta pelo... Pelo Jamotinho, por isso. Uh, onde é que está aquele propósito inaceitável? Está aqui. Já podemos oferecer os 24 milhões e 500. 24 milhões e 500. Mas não vos vou dá mais dinheiro nenhum extra. 24 milhões e 500. ficamos com 39 milhões e tal. Ok. Fora o dinheiro de ordenados. Ok, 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 ok. Isto está a ser um mercado de transferências muito mexido ó oh, mano. Está a ser um mercado de transferências muito mexido Vamos lá ver então. Estas últimas contratações para esta transferência. Não somos ok. Não, não vale a pena também. A André Carrilho. Também já chegou, André Carrilhos, espetacular. Carrilhos já é nosso jogador. é O jogador papo está para o futuro. E, e... E, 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 Vamos lá ver o que é que... O que é que vai acontecer agora. Porque eu preciso de um ponto de lança novo, não é? Eu preciso de um ponta de lança novo. Chris Marling. Smarling. Próxima transferência, ok? O Smar... Eu pus este gajo à venda, não me lembro. fiz a 176, olha. Este gajo pode ir à venda. 9 milhões e tal, vou oferecer... Se oferecerem 12 milhões eu aceito 12 milhões eu aceito yeah, 12 milhões eu aceito por este gajo ok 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 vamos lá tentar passar mais uns dias porque eu quero ver se eles aceitam João um Motinho ou não Entretanto também já vamos a 24 minutos de episódio Se calhar se não aceitarem agora eu passo então para o próximo episódio Porque posso estar aceito, espetáculo Vamos lá então Vou botar isto 5 anos, bónus de gol e tal 160 vou estar 160 mil de ordenado só mesmo para ver se aceitas os 5 anos, ok? Ok, Moutinho, ok? Eu sei que vai ser um grande jogo para o futuro e tal, não vale assim tanto, só, só, só subir 3 milhões, ao menos negociadas, não dias de negócio, né? mas ok, vocês é que sabem, vocês é que sabem. Por isso, vamos lá então receber o João Moutinho no United. Uh, que é isto? Relatório de observação, ah, não até se ler isto agora. Faço transferências, ok, boa uh, boas transferências, Smarling vocês ainda oferecer menos, Phonix, está esparvo 12 milhões Smarling Next, 9 milhões pelo Fellaini, está esparvo mas é Está esparvo mas é, levas com... 15, 15 milhões 15 milhões pelo Fellaini se quiseres, next Olha, este pode ir, este pode ir Vou tentar subir um bocadinho, vou tentar subir aqui. Não, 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 não vou Tentar subir para os 5 milhões. Qualquer coisa não desistam, negocem. Não Comigo, Não sem desistir é feio. Por isso pessoal, eu vou terminar este episódio por aqui. Este primeiro episódio do um Motorador com o Manchester United, segunda temporada. Por isso, espero que contar com todo o vosso apoio, que é sempre bastante importante, pessoal. No próximo episódio, não sei se já vai começar a liga, mas vou tentar... Acabar aqui então o período de transferências, ver como é que tudo corre. Uh, e ver se consigo montar então aqui um belo 11 inicial para o United voltar então às velhas glórias aqui na Barclays Premier League. Espero que tenham gostado desta surpresa, pessoal, de ter sido o visto e para o Manchester United nesta segunda temporada, o treinador aqui no FIFA 15. E espero contar com o vosso gostei. Partilhe o vídeo nas redes sociais também é bastante importante, pessoal. Por isso, espero que tenham gostado deste episódio e vemos o no próximo vídeo, pessoal. Até à próxima. Oh my god! <laughs>